Sai o Santos. Vem Neymar com a camisa de número 11. Entra no lugar do camisa número 9, Alex Santos. Ele entrega a abraçadeira ali de capitão para o Neymar. Neymar da Silva Santos Júnior. O paulista de 21 anos de idade realiza o seu sonho. O sonho de infância. Entra em campo com a camisa do Barcelona. Faz a sua estreia e inicia a sua caminhada no futebol europeu. Boa sorte aí para o Neymar, hein? Que seja muito feliz.